Bem, bora mostrando os efeitos do TikTok que estão aqui, porque o meu canal chegou em 2,2 mil vídeos. Então eu sou o Pucky Verde. Me apresento. Eu digo, eu sou Tadalaco, eu sou Tadalaco. Eu digo pra vocês que, ai meu, eu fiquei com um buraco na boca, eu fiquei horrível. Pra mim, meu Deus, oi, meu Deus, tá, oi, eu não sou mini wrestling, oi, olá, eu sou o Skibob, oi, eu não, patinho de água não vai aparecer, oi, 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 oi. Ai, sim, só um arroz. Meu Deus do céu, custa no tecido. Espero que eu capaz